Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Aqui conosco está tudo bem, graças a Deus. Hoje eu vou estar levando vocês comigo. Nós vamos lá no postinho. Vou levar meu esposo para trocar o curativo. Esses dias que ele ficou em casa, assim, não, no feriado, no caso, né? Eu mesma estava trocando. Só que aí a enfermeira pediu para estar levando ele lá, para ela poder estar vendo como que tá a cicatrização e tudo, porque ainda não tirou os pontos. E ele só vai voltar no médico com 10 dias. E assim que ele voltar, aí eu gravo para vocês, tá bom? Aí eu falo como que ele está. E agora eu vou estar levando vocês lá, que a gente vai lá no postinho. E ele também à noite não dormiu bem, estava sentindo dor e o ouvido também incomodando. Até escorreu o ouvido dele, acho que tá com alguma infecção. E a gente vai ter que ir no postinho de todo jeito para passar no médico lá para ver, né, o que que é. Aí eu vou estar levando vocês lá comigo agora, tá bom? Vou mostrar para vocês apenas uma parte do caminho, porque é muito longe, não tem como tá gravando, viu? Aí eu vou gravar o meu dia hoje para vocês. Aí tudo que eu for fazendo, eu vou gravando para vocês, tá bom? Bom, pessoal, já saímos do médico. Ele já fez o curativo, já passou no médico. Vai ter que comprar um remédio. Deixa eu virar aqui. Aqui é a receita do remédio. Passou amoxicilina e ibuprofeno para dor. Ele tava sentindo dor no ouvido, ouvido escorrendo. Aí eu vou marcando. Vou lá na farmácia comprar o remédio agora. Mas já já eu volto com vocês. Pessoal, já fui lá, já comprei os remédios. Agora eu vou ali na CPFL resolver umas coisas lá, porque meu talão de energia ainda não chegou. E aí tem que ir lá resolver. Olha que lugar lindo, vou mostrar aqui pra vocês. Pessoal pescando lá, ó. Aqui eles trazem peixe do rio e enche esse lago aqui e o pessoal pesca. Eu mesmo vou vir aqui pescar. Final de semana estou aqui, se Deus quiser, vou pescar aqui. Olha, pessoal, aqui é uma pista de skate. Ai, que legal. Legal, né? Agora eu vou mostrar a vocês que lindo ali embaixo. Olha que maravilha de lugar. O lago. Qualquer dia eu vou vir pescar ali, ó. Ali é a academia. E o lago. Ali já tem uns animados ali no sol quente. Olha que lindo. Esse lugar é lindo, lindo, lindo. Nossa, tem muita gente pescando aqui. Qualquer dia eu vou vir aqui também pescar. Que lugar lindo.
Oi, meus amores, acabamos de chegar, como você, né? Resolvemos tudo que tinha que resolver. Agora estamos em casa, graças a Deus, já tomei um banhozinho. Agora eu vou fazer uma receita de broa, que é uma delícia, vocês vão amar essa receita. Espero que vocês façam aí. Aí eu vou aproveitar, como o forno vai estar ligado, vou aproveitar e vou fazer um bolo. Ou outra coisa, não sei, depois eu decido, tá? Aí espero que vocês gostem. Mesmo? Ó, temos aqui uma xícara dessa de fubá, meia xícara de açúcar cristal. Se você tiver açúcar refinado, é uma dessa também, tá? Uma medida dessa. Como é cristal, pode ser só meia. Trigo. Tem aqui duas colheres de sopa de manteiga ou margarina, tanto faz. Um ovo. O leite é até dar o ponto. Se você tiver ou gostar de erva doce, você coloca, mistura junto com a broa. Fica uma delícia. Só que como eu não tenho aqui, eu vou fazer assim mesmo. Aí na hora de colocar a erva doce, você esfrega ela na mão assim para poder ela soltar o sabor dela. Então agora vamos pros ingredientes secos. O trigo. Depois eu deixo a receitinha para vocês na descrição. O fubá. Ah, esqueci do fermento. Vai meia colherzinha de fermento. O açúcar. Mistura. Mistura todos os secos. Vou pegar agora o fermento. É meia colher de sopa. Aí eu vou medir aqui mesmo, meia tampinha dessa. Porque uma tampinha dessa é uma colher de sopa. Pronto. Misturo tudo. Agora eu coloco o ovo e as duas colheres de manteiga ou margarina. Ela vai ficar tipo uma farofinha. Aí o ponto dela vai chegar com o leite, tá? Vai dar o ponto, o leite que vai dar o ponto na massa. Ó, já chegou o ponto da farofinha, tá vendo? Ó, aqui, tá vendo? Ponto de farofinha. Agora eu vou dar o ponto na massa com o leite. Vai colocando o leite aos poucos. Deixa eu tirar essas coisas pra cá, pra não atrapalhar a visão de vocês aí. Essa broa fica uma delícia. Pro cafezinho da tarde, pro café da manhã. Ó, tá vendo como tá ficando? Agora, quando chega nesse ponto aqui, eu gosto de mexer com a mão. Já lavei minhas mãos, mas vou lavar novamente. Porque com as mãos você sente o ponto da massa. Ela fica assim meia pegajosa mesmo, viu?
Agora eu vou lavar minhas mãos e vou untar com óleo para poder pegar ela. Bom, minha mão já está untada com óleo. Agora vamos fazer as bolinhas. Aí deixa afastada uma da outra, para não, porque ela vai espalhar. Porque senão vai virar uma só. E sempre vai untando a mão com óleo. Com óleo ou com a margarina, tanto faz. Vou pegar uma colher, porque aí as medidas saem todas iguais. Sempre vai untando as mãos, para não grudar nas mãos. Aí você vai passando o óleo.
Vocês estão ouvindo aí uma criança chorando? É a netinha da vizinha aqui do lado. Tá chorando. Essa broinha é uma delícia, pessoal. Façam aí, vocês vão gostar muito. Muito boa. Fácil de fazer. Ó, agora vocês deixam. O forno já tem que estar aquecido. Na hora que você chegar a esse ponto de enrolar, o forno já tem que estar aquecido a 180 graus por 20 minutinhos. Se você quiser, coloca o açúcar. Açúcar por cima. Fica uma delícia. É a gosto. Aí eu já vou colocar no forno. Assim que tiver pronto, eu já volto com vocês. Então, pessoal, já ficou tudo prontinho. Eu tirei já tudo, já arrumei aqui para mostrar para vocês. Já tudo arrumadinho, a mesa arrumada. Aqui temos o bolinho, que eu falei que ia aproveitar o forno, né? Já aproveitei que o forno estava aquecido. Já fiz um bolinho aqui também. Olha que fofinho. Olha. Delícia. Temos aqui a broa. Olha que delícia. Olha que delícia. Olha. Muito bom. Muito bom mesmo. Com leitinho. Delícia. Olha. Olha. Olha para isso. Olha que delícia. Façam aí, gente. Vocês vão amar. Olha para esse bolo. Olha que fofura. Muito gostoso, macio, delicioso. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. E antes de eu finalizar, já deixou o seu like? Se não deixou, vai lá, deixa o seu like, comenta, compartilhe e se inscreva no nosso canal, tá bom? E sejam todos bem-vindos ao nosso canal aqui, tá? E vocês que já estão, continuem aqui conosco. Bom, pessoal, a receita da broa, vocês têm que aquecer, eu falei errado lá. Na hora lá eu falei errado. 10 minutinhos antes, vocês colocam em 180 graus, aquece 10 minutinhos, já pode colocar a broa para assar. E ela vai assar em 20 minutos. Aqui no meu forno foi só 20 minutos, aí vai depender do forno aí de cada um, tá? Espero que vocês tenham gostado, tá bom? De mais um vídeo aqui. E sejam todos bem-vindos que estão chegando, os que já estão. Que Deus abençoe e continue por aqui, tá? Beijo, fica todos com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!